Você sabia que o nome completo de Kaká é Ricardo Isaacson dos Santos Leite? Kaká é um apelido de infância que ele adotou como seu nome de jogador. O apelido foi inspirado em seu irmão mais novo, que não conseguia pronunciar Ricardo corretamente. Ele começou sua carreira profissional no São Paulo, um dos principais clubes de futebol do Brasil. Conta pra gente se você já sabia nos comentários. E não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal.